Os agricultores familiares de municípios de Alagoas, Bahia, Minas Gerais, Ceará, Paraíba e Pernambuco que aderiram ao Garantia Safra vão receber R$ 850,00 divididos em 5 parcelas. O pagamento já começa nesse mês. O Garantia Safra é uma ação do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF, voltada para os agricultores familiares que aderiram ao programa e sofreram perda de safra provocada pela seca ou pelo excesso de chuva. Mais informações na internet, na página do Ministério do Desenvolvimento Agrário. De Brasília, Leandro Alarcon.